No me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no estés seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. Pode dizer que eu menti no tribunal? Se confessar que a senhora Isabel Miranda e você cometeram um perjúrio no julgamento, pode ter redução de pena. Eu não entendo o que você pretende com isso. Me diga, foi você quem empurrou o Pablo Miranda para ele cair do terraço? Não. Isso não é correto, oficial. Se tem algo contra a Malena, aprenda. Do contrário, isso é abuso de autoridade. Há uma testemunha que sabe realmente o que houve. Diga a verdade, senhora Corona. Você e a senhora Isabel fizeram um acordo para mentir no tribunal. E assim livrar você da culpa. Não, não, não. Você não pode me fazer reviver todo aquele terror. Quem te disse tudo isso? A Isabel já foi julgada por esse suposto delito e foi absolvida. Eu não entendo por que está torturando a Malena dessa forma. Porque se eu comprovar que a senhora Malena mentiu no tribunal, reabrirei o caso e será ela quem desta vez será julgada. Queria encontrar as palavras certas para que não sinta que o que eu digo é por pena, porque não é isso. Mas de verdade, eu sinto muito, muito que tenha que passar por isso que você tem. Isso já me basta. E confia no psiquiatra que te diagnosticou? Sim. É o mesmo que ia fazer o relatório para a interdição. Ah, mas ser bipolar não te impede de ser mãe? Bom, pelo menos eu acho. Eu não conheço muito sobre esse problema. Mas com a medicação apropriada, pode levar uma vida normal? Posso ter uma vida normal. De fato, tem uma alta porcentagem da população que sofre de algum transtorno de personalidade e tem uma vida normal e regular. Tem os que sabem e conseguem controlar, e tem aqueles que nunca saberão que sofrem disso, mas também vivem bem. Mas isso é bom, digo, que você já saiba. Sim, tenho que aprender a controlar as variações do humor. De alguma forma, queria te pedir desculpas. Porque muito do que eu fiz foi por causa do transtorno. Vou aprender a saber quando tenho um ataque de depressão ou de hipomania. Isso vai ajudar a me controlar. Como se atreve a me perguntar tamanha barbaridade, Paulina? Você acha que eu tive algo a ver com a morte do Marco Aurélio? Não, não me perdoa! Posso entender que a minha secretária, ou a Norma, ou qualquer outro empregado, ache que eu minto. Mas a minha própria irmã... Mas o Roberto também não... Suma daqui! Louca! Ai, sou, sim, sou a mais louca de todas essas irmãs, mas... Você não só me julga de assassina? Ai, Deus! Como não respeita a confiança que eu tenho em você? Te confessei minha dor pelas suspeitas do meu filho. Ai, não, não, não estou te julgando, não estou te culpando, me perdoa, não quis dizer isso. Mas acontece que... Não, não, melhor não falar, porque vai achar que... Que seja a última vez que me chamou de assassina, Paulina. Nunca mais, na porcaria da sua vida, volte a insinuar uma coisa dessas. Agora se manda daqui, me deixa sozinha. Oh, Gertrude. Saia!
Eu tenho que ir, meu amor. Mas já? Tão rápido, por quê? Sim, meu amor, porque tenho que terminar de tirar todas as certidões pro casamento. Tem certeza que não pode ficar comigo 15 minutos mais? Não. Estou muito ansiosa. Quero ter tudo pronto. O quanto antes, melhor. Qualquer um diria que você está me amarrando. Claro que estou te amarrando. E se a sua mãe souber desse nosso plano, ela arruina tudo. Ricardo, se eu pudesse me casar com você, amanhã eu casaria, de olhos fechados. Ai, que linda, Maria Bonita. Se eu pudesse me casar com você hoje mesmo, eu também casaria. Vou falar com um amigo meu, que é juiz, para que nos case. Ricardo, não esquece de avisar que é um segredo. Uhum. Bom, agora eu já vou. Meu amor. Te amo! Por que esse empenho da Maria Bonita em se casar? Esse é o cara que te ajudou a matar o Marco Aurélio Corona? Não. Ele é o assassino. Eu sou inocente. Sim, Cinderela, aqui todas somos inocentes. Número desconhecido. Alô? Os presos estão sendo transferidos nesse momento. É agora ou nunca. Alô, Michel? Sim, acabam de me ligar. O comboio com os presos que vão ser transferidos para a prisão estadual está para sair da delegacia. É o melhor momento para resgatar o Cláudio. Gertrudes... Já te pedi pra deixar de fazer meu trabalho. Eu não vou receber instruções de ninguém. Desculpa, mas é que eu estou muito nervosa. Eu tenho tudo sob controle. Confie em mim. Não tem por que ficar nervosa. Essa manhã me avisaram que o translado seria hoje mesmo. Então já acionei os meus homens e já está tudo pronto. Por favor. Quero o meu marido são e salvo. Sem nenhum arranhão. Por todo o dinheiro que eu estou pagando, ele merece. O que aconteceu? Teve medo de ir pra cadeia e por isso mentiram no tribunal? Quem que te disse essa mentira? Todos sabíamos que escondiam algo. A princípio, achei que o homicídio do seu marido tinha sido premeditado porque ele tinha proibido a amizade entre você e sua cunhada. Mas agora vejo que não. Ela estava te protegendo. Confesse. É o melhor pra você. E para todos. Eu vou ligar para a advogada da Malena. Isso é um interrogatório e ela tem seus direitos. Não precisa. Eu já consegui o que queria. Sai aqui da minha casa e não volta nunca mais. Nisso eu não vou poder atendê-la, senhora. E prepare-se. Porque desta vez, nada te livra de ir para a cadeia. Eu imagino que muitas das coisas que você fez foram impulsionadas por essa doença. Ou transtorno, como devo chamar? Doença, transtorno, tanto faz. O importante é que não zombe de mim, nem me trate como demente. O psiquiatra me garantiu que se eu tomar todos os medicamentos, posso controlar esses ataques que me dão. Isso quer dizer que pode se repetir? Sim, é inevitável. Mas agora sei que se me der um ataque de depressão, não tenho por que atentar contra a minha vida. Sei que há algo químico do meu cérebro que não está bem. O mesmo com os ataques de euforia. Aprenderei a controlar tudo. Deve ser difícil enfrentar tudo isso na sua idade. A vida, às vezes, é... complicada. Sim.
mas conto com minha mãe. E agora com você, que sabe o que eu tenho. Pra mim é muito importante que me compreenda. Sim, claro que sim. Eu compreendo e quero que saiba que se precisar de ajuda, você pode me pedir sempre. Não tenho mais desculpa pra continuar sendo imatura. E te peço uma coisa, não me separe do meu filho. O Gael é a coisa mais importante que eu tenho na vida. E quero ser pra ele uma boa mãe. O Ricardo vai pagar cada lágrima e cada traição. Depois que tivermos em mãos as 3 certidões de casamento, porque elas serão as provas pra denunciá-lo. E graças a isso, o Ricardo vai ficar na cadeia pelo menos o tempo que merece. Assim que se fala, meu amor. Muito bem. Eu não conheço muito de leis, mas sei sim de mulherengos e homens sacanas. Então, qualquer coisa que precisarem, contem comigo. Pra colaborar e punir um infiel. Superaqueceu o motor e pode fugir. Desce pra ver o que aconteceu. O que foi? Superaqueceu o motor. Não podemos ficar aqui exposto. Fiquem aqui, ajuda a tomar conta. E a caminhonete com os homens segue a rota. Vamos, mexam-se! Vamos! Nos deixaram aqui porque saíram com a caminhonete dos homens sem guardas. Sentem aqui. Deus, mas o que está acontecendo? Gertrudes, espera que alguém quer te cumprimentar. Meu amor? Sim, sim, estou bem. Não, nenhum problema. Graças a você, estou livre. Eu te disse para confiar em mim, que eu não ia te abandonar. Você é o homem que eu amo. Eu também te amo, minha vida. Obrigado por tudo. Me perdoa por duvidar de você. Não vai mais acontecer, eu juro. Confia no Michel. Ele sabe o que tem que fazer. Nos veremos logo, meu amor. E agora, hein? Agora?
Agora tem que se esconder. Temos 5 fugitivos. O Cláudio Corona escapou numa caminhonete preta sem placa, escoltado por 2 motos. Alerta todas as unidades. Informem pelo rádio. Uns homens armados atacaram a caminhonete que levava os presos e feriram 2 dos nossos. E os presos? 5 escaparam. E o Cláudio Corona? Chefe, isso foi uma operação de resgate e conseguiram levar o Cláudio. Por que olham pra mim? Eu estou aqui, algemado e vigiado por vocês, não? Também virão resgatar você? Eu não tenho nada a ver. O Cláudio com certeza foi resgatado pelas Gertrudes com a ajuda dos delinquentes que ela defende no seu escritório de advocacia. Eu sou inocente. Interceptaram a caminhonete onde estavam os presos. Resgataram o Cláudio Corona. Levaram ele numa caminhonete sem placa. E a caminhonete onde estava a Lorena? Como ela está? Está bem. Essa caminhonete está parada, quebrada. Já mandei reforço para garantir a custódia. Mas perdemos o Cláudio Corona. Sem ele, não temos o caso. Ele é o principal acusado da promotoria pelo homicídio do Marco Aurélio Corona. Temos que enviar alerta para que ele não saia do país. A Gertrudes deve estar envolvida nisso. Ela nos enganou quando veio aqui na sala dos interrogatórios, acusou ele. Para que nós não desconfiássemos. Emite o alerta e manda 2 homens para vigiar ela. Quero saber onde está a todo momento, com quem e como. Se as minhas suspeitas são certas, ela e o Cláudio vão se reencontrar a qualquer momento. E é aí que vamos pegar os 2. Sempre soube que defender o seu cartel na empresa, cedo ou tarde, traria grandes benefícios para todos. Uma relação de bons negócios. Saúde. Que nós sempre ganhamos. Saúde. E agora, onde vamos? O que vai fazer comigo? Eu vou te esconder num lugar onde ninguém imaginaria te encontrar. Passará um tempo escondido, tranquilo, relaxado. A Gertrudes tem planos pra você. Mas ela vai te contar no devido momento. Por ora, desfrute da sua liberdade. Espero que esse plano da Gertrude seja me tirar do país num avião particular. Porque para nós, o céu é o limite, Cláudio. Essa mulher tá louca. Ela encanou comigo, mas eu não vou permitir que ela me faça reviver aquele inferno de novo. Ai, meu Deus, isso tem que ser um pesadelo. Quer tomar alguma coisa? Não. Não, eu não quero nada, eu não quero nada. Então, me ajude a entender o que é que está acontecendo. Você não entendeu? A detetive tá mentindo. Ela tá mentindo. Eu não sei o que disseram pra ela, mas seja o que for que tenham dito, é mentira. Inventaram isso pra me prejudicar, é isso mesmo. Vem cá. Vem. Vem. Se acalma. Vem, se acalma e senta. Calma. Vamos ligar pra Patrícia. Não. Não. Não, não. Eu não sei se eu ligo agora. Malena. Confia em mim. Aquela mulher tem razão. Você e a Isabel mentiram no tribunal. Por que você não quer ligar pra Patrícia? Eu não fiz nada. Eu não fiz nada. Me deixa em paz. Eu não fiz nada. Por isso não tenho o que ajudar. Não. Eu não fiz nada! Eu não fiz nada! Você e a Isabel mentiram no tribunal? Você sabe que eu te amo. E que eu nunca trairia você.
Sim, você acreditou nela. Meu Deus, isso tem que ser um pesadelo. Sim. Eu sou uma mentirosa. Satisfeito? Qual foi a mentira? Eu não sou uma assassina. Eu juro que eu não sou uma assassina. Eu juro pelo meu filho, se é o que você está pensando. Tudo foi ideia da Isabel. E eu concordei porque eu achei que fosse o melhor. Por isso eu menti. Eu sou tão culpada quanto ela. Eu não quero viver aquele pesadelo de novo. O meu filho não merece isso. A Isabel me provou o quanto é minha amiga, por isso eu sempre serei agradecida. Nisso você deveria ter pensado antes. Agora não adianta você ficar assim. O que você fez foi muito grave. E se paga com cadeia, entende isso? Você pode ser presa por ter entrado na conversa da Isabel. Ai, que linda! E posso saber o porquê desse sorriso? As coisas estão melhorando. Isso é tudo. Acha que eu vou me conformar com essa resposta? Quero saber exatamente o que está acontecendo. Meu dia foi agitado. Fui no hospital, deixei o leite materno pro Gael e vi ele de longe. Depois fui ao psiquiatra e há pouco, quando fui te procurar no escritório dos Corona, eu encontrei o Elvis. E contei que sou bipolar. Mas, Virgínia, se você mesma disse que não ia contar. Sim, eu sei. O Elvis foi gentil. Isso não significa nada, mas ele é o pai do meu filho. E apesar de tudo que eu fiz, se esforça pra ter paciência comigo. Enquanto ele me ajudar a ficar perto do Gael, vou tratar ele bem. Acredite, isso é tudo o que me importa. Que espécie de incompetentes que deixa sem escolta um transporte de detentos? E justo onde estava o Cláudio Corona? Todo mundo sabe que sua empresa defende traficantes. Será que em nenhum momento vocês pensaram que com esse tipo de amizade podiam planejar uma fuga? Uma das caminhonetes... Que nada! Deveriam estar todos no mesmo lugar. E se não, seguirem em frente devidamente escoltados. Eu vou fazer um relatório disciplinar agora mesmo. E a caminhonete onde estava a Lorena? Ela está bem? Essa foi a que quebrou. Com as mulheres não aconteceu nada, estão todas bem. Foi a dos homens que atacaram. Claro, e só levaram nada mais, nada menos que Cláudio Corona, o acusado da promotoria. E tudo graças a quem? A vocês. Se eu fosse vocês, não tiraria os olhos de cima das Gertrudes. Somente ela tem recursos para ordenar uma operação de resgate como essa. E se for assim, certamente vai se encontrar com ele logo e poderão pegá-lo de novo. Pense como você, doutora. A senhora Corona está usando todos os seus contatos para escapar com o marido e deixar que a Lorena Garcia leve toda a culpa sozinha pelo assassinato do Marco Aurélio. Penitenciária Estadual. Divisão da Penitenciária do Estado. Foto. São meu filho e meu marido. Thank you.
Maria Lourdes, o que faz aqui a essa hora? Resgataram o Cláudio. Mas como que resgataram o Cláudio? Ele não estava sob custódia na cadeia da delegacia? Como foi? Por favor, me explica como ele escapou. Foi no transporte dos detentos para a prisão estadual. Parece que interceptaram a caminhonete onde levavam os presos, mas só resgataram o Cláudio. Eu não vou permitir que esse desgraçado se safe desse jeito depois de tudo. Eu não vou aceitar! Esses policiais são uns incapazes, uns inúteis. E agora o que vamos fazer se o Cláudio vier aqui e quiser se vingar de mim porque eu entreguei ele? Não, mãe. Ele não viria aqui. Não iria se entregar tão fácil. Pelo que eu entendi, a polícia vai colocar alguns homens aqui para proteger vocês. Enquanto eles não encontrarem o Cláudio. Ah, suponho então que devo agradecer a proteção policial. Mas se eles nem conseguiram evitar que um dos seus detentos escapasse, como vão proteger minha família? Agora os presos seremos nós aqui. Então eles que cometem os erros e a gente que paga pela incompetência. Já está tudo pronto. Em um mês eu caso com o Ricardo. Tão rápido? Menina, mas que eficiência. Bom, como combinamos, Bombina, não podemos esperar que passe muito tempo, porque depois baixa nossa raiva e podemos terminar pior do que começamos. Sim, tem razão. Amanhã mesmo irei visitá-lo e marcar nosso casamento de uma vez. Com sutileza. Se for muito direta, pode ser que desconfie do que estamos fazendo. É que ele tinha me proposto casamento e agora vai ter que cumprir com a palavra. E ele aceitou assim numa boa, não veio com nenhum mas. Assim. Se aquele desgraçado disser que não vai se casar comigo, dou uma pancada na cabeça dele, ele desmaia e vai ter que casar assim mesmo. Não pressione. Manipule ele. Os homens não trabalham, não funcionam sob pressão. Já caiu na armadilha. Dentro de pouco tempo, nós veremos esse desgraçado atrás das grades. O que fizeram é muito grave. E nenhum juiz vai acreditar na sua inocência. Porque você foi capaz de mentir sob juramento. Malena, eu te prometo que não vou deixar de ficar ao seu lado, mas eu quero saber a verdade. A Isabel não teve nada a ver com a morte do Pablo. Ela nem sequer estava lá. Foi minha culpa. Eu a empurrei pela janela. Eu juro que foi um acidente. Nada foi premeditado. Eu não posso ficar longe do meu filho. Eu juro que eu seria capaz de fazer qualquer coisa, mas eu não posso ficar longe do José Pablo. Eu não posso, Afonso. Eu não posso. Se deixou levar pela conversa da Isabel? Acha que ela falou com a polícia? A Isabel? Uhum. Não. Não, eu não acho que a Isabel seja capaz disso. Ela nunca perdoou o Pablo por me maltratar. Quando ela chegou e viu como eu estava mal, porque eu tinha acabado de matá-lo, me apoiou e queria me ajudar. Eu nunca vou esquecer suas palavras. Tentou me tranquilizar. Eu não tive um filho para deixá-lo desprotegido. Imagine o meu filho sozinho, com o pai morto e com sua mãe numa cadeia. Como é que eu ia explicar? Ele não merece isso. Agora eu entendo por que se dizia tão agradecida pela Isabel. Esse segredo as unia. Agora eu preciso ter uma ideia sensata. Naquele momento eu só contava com a Isabel e com ninguém mais. Eu sou a única culpada. Agora só me resta achar uma solução e eu acho que é confessar toda a verdade. Eu juro que tudo que eu quero é sair correndo com meu filho. É isso que eu quero fazer. Isso também não seria o mais correto. Mas se for o que você decidir,
Eu vou ficar com vocês. A única maneira que tenho de convencer os jurados na minha defesa é enfatizar sempre que a Lorena era mulher do assassino. Esse argumento é que vai salvá-la. Não entendo. Lorena era a esposa do Guilherme. Guilherme, por sua vez, trabalhava para Pedro Lobo. Guilherme foi encarregado de matar o Marco Aurélio e, como não conseguiu na primeira tentativa, sequestrou o próprio filho para obrigar a Lorena a terminar o trabalho dele. Ele lhe deu arma, ela pegou, porque tinha medo. O filho corria perigo, mas ela nunca atirou. Lorena jamais pretendeu matar o Marco Aurélio. E, por isso, outro bandido, ou o próprio Guilherme, entrou naquela noite na casa para terminar o serviço. A arma é a carta debaixo da manga da Gertrudes. Ela foi quem entregou a pistola, mas não entregou na época, não. Esperou que a polícia resolvesse o caso para culpar a Lorena e lavar suas mãos. Porque se a Gertrudes não tivesse nada a temer, teria entregue a arma no mesmo instante em que a encontrou. Escutando a mim mesma, agora estou mais do que convencida. A Lorena é inocente. Ela não assassinou o Marco Aurélio. E esses quem são? São meu filho e meu marido. E não foi o seu marido que te denunciou? Sim. Mas eu entendo. Eu, no lugar dele, também teria pensado igual. Não só menti muitas vezes, como escondi a verdade para que não descobrisse o que estava acontecendo. Mas você matou seu sogro, sim ou não? Não. Eu não fiz isso. É que o meu ex-marido, pai do meu filho, foi encarregado de matar ele. Mas, como ele falhou na tentativa, veio me chantagear para que eu o matasse. Até ameaçando a matar o nosso filho. E se você não matou, o que faz aqui? Hein? Porque eu sempre soube quem tinha planejado a morte daquele senhor e pude evitar tudo a tempo. Até que meu filho foi sequestrado. E se eu falasse com a polícia, meu filho pagaria as consequências de tudo. Depois, com o tempo, já estava apaixonada pelo Alberto. E não pude contar o que estava acontecendo porque meu medo era do mesmo tamanho do amor que sinto por ele. Você quer me seduzir? Mas com amor. Eu adoro quando fica assim, amorosa. Quanto mais tempo eu passo com você, mais amorosa eu fico. Eu acho que podemos retomar um papo que deixamos pendente. Nosso casamento. Você está falando de uma união legal, Maria Lourdes? É lógico. Eu sou uma mulher que tem muito para oferecer. E apesar de da diferença de idade que há entre nós dois, conheço casais com muito mais diferenças que se casam e são muito felizes por anos. Ah, é? Que interessante. Então, o que acha de a gente se casar? Claro, Maria Lourdes. Vamos nos casar. Você vai sair a essa hora? E sozinha? Filho, pensei que não se preocupasse mais comigo. Mas não tem problema. Mamãe, o Cláudio está foragido. Ele está aí nas ruas. Louco por uma oportunidade para tentar contra você. Ai, meu amor, agora sim me sinto feliz com a sua atenção. Mas não tem por que se preocupar. Eu vou conversar com o juiz Echeverri sobre o caso do seu pai.
É... ninguém pode saber disso, dessa reunião, porque é confidencial. Acho muito estranho, porque eu mesmo fui falar com ele e ele me advertiu que não voltasse no seu escritório para falar desse caso. Nem eu, nem ninguém da minha família. Claro, meu amor. Tem que entender que você e eu não somos a mesma pessoa. Minha relação com o juiz Echeverri é um caso à parte. Com a sua mãe, é diferente. Você vai ver. O José Pablo já está dormindo. Por que você não aproveita e descansa? Não. Não, eu não consigo. Eu não sei o que fazer. Eu tenho mil coisas na cabeça. Eu tenho que prevenir a Isabel. Claro, eu tenho que ligar para Isabel. Como é que eu não pensei nisso antes? Isabel? A polícia já sabe de toda a verdade. Veio aqui aquela detetive, Janete, e me fez perguntas. Sabe que mentimos? Isabel, eu não sei o que fazer. Eu tô desesperada. Só o que eu quero fazer é pegar o meu filho e sair correndo. Por favor, se acalme. Eu já estou indo pra aí. Não, o Afonso tá aqui comigo. Fica tranquila. Será que a vizinha foi na polícia? A vizinha? É verdade. Eu tenho que falar com ela, talvez seja isso. Não, não faça nada. Não faça até que a gente esteja segura de que foi ela. Eu imagino que já contou tudo pro Afonso. Já que ele está com você. Melhor nem responder. Falamos amanhã. Não complique mais essa história. Amanhã nós falamos com a Patrícia. Ela vai nos dizer o que devemos fazer. Sim. Perdido pra sempre. Desculpa ter duvidado de você. É que o medo de estar trancado entre quatro paredes não me deixava pensar direito. Eu sei. Eu sei, meu amor. Mas não pense nisso agora. Você é um homem livre. E assim permanecerá. Preciso que me tire do país num avião particular. Quero ir com você para bem longe e deixar tudo isso para trás. Isso não é suficiente, meu amor. Como que não é suficiente? A polícia pode emitir uma ordem de captura a nível internacional para que te detenham em qualquer aeroporto. Se puser um pé em qualquer país, será um fugitivo. Viveria fugindo e se escondendo para sempre, meu amor. Isso não é vida. Meu amor, mas sim, eu já... estou com tudo pronto para que te façam uma cirurgia reconstrutiva, uma plástica no rosto para mudar por completo. Ninguém vai te reconhecer e será um homem livre. Meu amor, me escuta. Só temos que fingir sua morte. Não! Melhor eu ir para um país que não tenha tratado de extradição. Ricardo, não me faça te lembrar que você me traiu com três mulheres. Você me deve esse casamento.
Ou você continua vendo elas? Não, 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 não. Eu terminei com elas pra ficar somente com você, meu amor. Bom, então não se fala mais disso. Vamos casar em poucos dias. Convidaremos um grupo seleto de amigos e será uma coisa muito discreta. Como você quiser, minha senhora. Como você quiser. Eu sei que tem medo que o Elvis chegue, mas por favor, deixa eu ver o meu filho. Bem rápido. Se alguém te vir, vou me meter em confusão. Por que você não volta amanhã, mais cedo, como sempre? Ai, você não tem ideia de como eu fico mal quando não vejo ele. Eu te imploro, me ajuda. Você não percebe que só quem te ajuda sou eu? Hoje eu vim bem cedo, assim como você, porque queria te dar pessoalmente uma boa notícia. Vão tirar o Gael da incubadora. Vou poder pegar e amamentar ele do jeito normal? O médico disse que ele tem evoluído muito bem. Tudo graças ao seu leite materno. Por favor, me deixe vê-lo. Elvis. Farei o possível para que você o veja. Obrigada. Não sabe a vontade que tenho de pegar nos meus braços o meu filho pela primeira vez. Todos de pé, por favor. O juiz Echeverri preside. Obrigado. Podem se sentar. Damos início a essa audiência oral e pública, onde se imputa à cidadã Lorena Garcia de Corona o crime de homicídio em primeiro grau, com o agravante de premeditação e dolo. Em audiência preliminar, a acusada se declarou inocente. Reitero a pergunta, senhora Garcia, como se declara do crime que lhe é imputado? Inocente, senhor juiz. Isabel, a Janete sabe de tudo. Queria que eu confessasse a verdade, mas eu não disse nada. O que fazemos? Malena, eu preciso sair neste momento. Por favor, eu só preciso que me responda. Como a polícia descobriu que mentimos no tribunal? Por acaso foi você que me denunciou para a polícia? Como está a namorada mais linda e doce desse planeta? Com uma ideia martelando a cabeça desde ontem, que por mais que eu queira, não consigo deixar de pensar nela. Mas o que será que te preocupa, meu amor? Ricardo, quero te pedir em casamento. Se quiser, eu me ajoelho pra pedir. Não é necessário. Isso só pode ser uma epidemia. Você também quer se casar comigo? Por que eu também? Ricardo, então você tem mais alguém querendo casar com você? O julgamento será iniciado. Declaro aberta a sessão. Senhora Lorena Garcia tem reservado o direito de não declarar contra si mesma e a não se confessar culpada. Se assim o desejar, pode responder às perguntas do Ministério Público. Senhor juiz, gostaria de chamar minha primeira testemunha, a senhora Gertrude Sotilo de Corona. Protesto, meritíssimo! A defesa não sabia do comparecimento dessa testemunha. Ela não está na lista. A promotoria não notificou a tempo. Concordo, senhor juiz. Mas a promotoria obteve novos indícios que tornam o testemunho da senhora Sotilo crucial para esclarecer o caso. Negado. A testemunha pode subir para depor. El futuro en tus ojos me hace ver, me alimenta el antojo.
sabor que los tiempos buenos llegarían y los malos se enfrentan con valor. Me enseñaste a escuchar el eco de tu almohada cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionabas.